o rio aí, ó. Rio aí, ó. Lagoa aí, ó. A lagoa aqui, filho. A água estourou, ó. A água estourou do rio, ó. Aí, ó. O tanque de água aí. Dá um passado aí na frente, ó. Aí. É o centro, porta, centro do Tabuleiro Norte. Que é a água. Deixa um joinha, gente, aí, pra fortalecer o canal, gente. O canal de Geo Viajante, Tabuleiro do Norte. Obrigado aí, gente.